Como testar o capacitor de micro-ondas. Nós colocamos a escala no multímetro em X10K, né? O multímetro analógico, e aí você vem, ponteira positiva e negativa, deu, voltou. Você repara bem aqui que o ponteiro vai, vira ao contrário, a ponteira negativa e a positiva, dá e volta. Então, sinal que esse capacitor está bom. Se caso ele permanecer, a ponteira parar e ficar lá em cima, é porque o capacitor não está bom, ok? Muito obrigado. E aí vai a dica para quem quiser.